Chaganovski tem possibilidade de marcar uma vez mais. E consegue mesmo, um grande golo de Chaganovski, o terceiro na partida. Apanhou muito bem o Vitória de Setúbal em contrapé. É caso para dizer que se Peterman estará... Um comportamento e de analisar o lance. Que grande golo. É o homem do jogo, valeu a pena ver este estádio hoje. E diz-se que...